dois musicaços, né? Vamos ver aqui, deixa eu ver aqui. Esse aqui é o Soul Master. Vamos ver se será que vai dar para focar aqui. Minha primeira Soul Master. E a que estava tocando antes era Limerick. Do You Want Me, né? Essa capa aqui, essa capa aqui. Atenção, se tiver menor, de menores aí, né, saiam da sala. Inclusive tem esse vinil aí, o pessoal que gosta do picture, né? Ele tem ali serigrafado no próprio vinil, né? Coisa linda mesmo, ok? Tá? Muito legal. E agora vamos fazer o inverso, né? Vamos inverter a mixagem aqui. Como eu fiz essa em cima daquela, agora nós vamos fazer essa em cima dessa. Então vamos ver aqui um ponto. Vamos lá. Então agora eu já joguei aqui perto do break. Agora quando começar essa vozinha aqui, a gente joga. Já foi, galera! Já foi!